Alô, você que está sempre ligado com o Portal de Marcelino, domingo, dia 6 de outubro. Agora são 8 horas e 20 minutos. O Portal de Marcelino está se deslocando para a comunidade de Coronel Teixeira. Coronel Teixeira é o principal distrito de Marcelino Ramos. E nesse domingão acontece aquela festa tradicional da comunidade. Uma festa que reúne verdadeiras multidões. O ano passado, o Portal de Marcelino esteve por lá, registrando em fotos e vídeos essa festa maravilhosa. E esse ano estamos voltando a convite da comunidade para registrar para você em detalhes tudo o que vai acontecer nesse domingão. Tem missa, tem aquele almoço maravilhoso da comunidade e tem também o super matinê com duas bandas com entrada gratuita. Uma festa grandiosa no distrito de Coronel Teixeira que você vai acompanhar através desse vídeo do Portal de Marcelino. E depois de cerca de 20 quilômetros de estrada de chão que separa o Marcelino Ramos da BR-153, nós estamos chegando aqui no trevo que dá acesso ao distrito de Coronel Teixeira. Choveu na madrugada deste domingo, uma chuvinha muito bem-vinda em razão da estiagem, e aí está o trevo de Coronel Teixeira, e esta é a BR-153. Trevo já está preparado, já está decorado, digamos assim, pela comunidade, uma característica desta festa. A comunidade sempre prepara com muito carinho esse momento. Já dá para ter uma noção de como a comunidade recebe as pessoas que vêm para esta festa. Bandeirolas foram novamente colocadas aqui no trevo. E este é o carinho com que a comunidade recebe as pessoas que vêm participar dessa festa em mais um ano. E essas bandeirolas seguem pelo acesso rumo a Coronel Teixeira. Carinho muito bacana da comunidade, uma atenção, digamos assim, que já demonstra aí todo aquele cuidado com esta festa. Por isso que essa festa vem se perpetuando aí com recorde de público ano após ano. Perceba que a via está vazia. No final da tarde, todo esse espaço aqui fica lotado. Não tem espaço para mais ninguém. Lá uma plaquinha de seja bem-vindos. Pessoal recepcionando o pessoal. Plaquinha de boas-vindas. Comunidade recebendo o público. A via ainda está deserta, digamos assim. E no final da tarde, tudo isso aqui vai ficar lotado. É impressionante o volume de pessoas que participa dessa festa. E o Portal de Marcelino está chegando nesse momento no pavilhão onde é realizado esse evento. Iniciemos este momento bonito e festivo dos 50 anos desta comunidade rezando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A comunidade se manifesta com gratidão neste momento. As famílias e aos seus descendentes que aqui se encontram pelo trabalho árduo da época. O trabalho não era como hoje, que é um trabalho mais cômodo. Naquela época o trabalho era árduo, era difícil, era pesado, era braçal. Hoje tudo é mecânico. E esta comunidade marcando este dia festivo nos 50 anos de caminhada de história, também construiu este pequeno monumento que está aqui ao nosso lado. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Com muita fé, com muita oração, com muito trabalho, mas também com muita solidariedade. Uma comunidade viva a partir das pessoas que nela vivem e testemunham sua fé. Obrigado à mãe, obrigado à Santa Teresinha, padroeira dessa comunidade. Obrigado a tantas pessoas que contribuíram e fizeram a história desta comunidade. Suta de rosas, desce
estão animados. Pai, eu quero saber sobre a nossa história. Você pode contar algo para nós? Filha, no dia 23 de março de 1967, reunia-se diretoria e demais sócios para um fim especial com assuntos de referência à construção de uma nova igreja, pois todos compreenderam que a igreja era pequena e que precisavam construir uma maior. Minhas rosas simbolizam uma promessa que fiz antes de morrer. Farei cair uma chuva de rosas sobre o mundo. Essa aqui é a churrasqueira nova que a comunidade fez para a festa deste ano. Churrasqueira mais bem estruturada e o pessoal está aí se preparando para atender. Churrasco está pronto aí? Mais quanto tempo ainda? Ah, é? Vai estar no ponto macio ou não? Com certeza, temperinho caprichado. Carne de gado? Aqui é porco. Aqui é porco. O gado tem uma parte lá e outra parte lá dentro. Essa aqui é churrasqueira nova, né? Essa é churrasqueira nova. Ficou mais fácil esse ano pra vocês aí, né? Bem mais fácil pra lidar. Maravilha. Tá tranquilo. O pessoal aqui já tá na fila aguardando pelo churrasco. Uma fila enorme. Essa aqui é a churrasqueira interna. O pessoal tá assando aqui dentro. Como é que tá o churrasco aí? Quase pronto ou não? Tá, show de bola. Mais uns 5 minutinhos e temos liberando aí. Aqui tá. É gado ou porco? Aqui dentro a gente só assou o gado. Churrasqueira nova lá fora foi assado o gado e o porco. A fila tá grande, mas dá pra atender todo mundo ou não? Festão. Beleza. Tá no ponto aí? Quase. Falta mais uns. Quase no ponto. Tá, o pessoal tá com fome lá, viu? É verdade. Acompanhar esse momento aí que o pessoal vai se servir daqui a pouquinho. Vem passar aqui, só. E aqui tá a cozinha. Vou dar uma olhadinha por aqui. As moças da cozinha estão trabalhando bastante por aqui também. Dá tempo pro chimarrão aí? Dá tempo pro chimarrãozinho? Salada toda ela cortada. Quantas cabeças de repolho hoje aí? É, repolhinho cortadinho, tudo bonitinho aqui. Uma beterraba cortadinha, o que mais tem aí? Tomate. Eu quero ver os bolos, cadê os bolos? Vou mandar em pedra os bolos, os bolos são uma maravilha. Estamos aqui na Copa da Festa, olha só que maravilha. Saladinha toda, ela tem uma cortadinha. O que tem na salada aí? Olha, tem tomate, repolho, beterraba, cebola. Vai prontinha assim pra mesa, né? Vai prontinha pra mesa. E capricho aí. Tem a cuca deles aqui também. E aqui são os bolos. Olha que maravilha. Bolo que o pessoal vai vender. Já estão à venda por aqui. As tortas da festa. Olha que capricho aí. O pessoal começou a fazer entrega agora do churrasco. Agora começa a entrega da carne. É só entrega a ficha e recebe o churrasquinho. Tudo bem? O pessoal pega o churrasco aqui e entra, vai lá para as mesas. Tudo bem? É no espeto mesmo. Garantido o almoço aí já? Isso aí.